Olá pessoal, sejam mais uma vez bem-vindos ao canal Inovatech. Eu sou João Jorge e hoje estou aqui para trazer mais uma novidade para o canal, tá bom? Hoje eu vou ensinar para vocês como adicionar efeitos sonoros nos seus vídeos, tá? Eu gravei um vídeo aqui uma vez ensinando como adicionar uma música de fundo, tá bom? E hoje eu vou ensinar como adicionar efeitos sonoros. Eu já estou aqui na tela inicial ou principal do aplicativo Video Show, tá bom? Porque eu vou ensinar para vocês como fazer isso com o Video Show, tá? Vamos procurar aqui dentro da tela inicial do Video Show, a gente vai procurar pelo botão Editar Vídeos. Editar vídeo. Ótimo, encontrei aqui o botão Editar Vídeos, duplo clique para quem usa o Talkback ou qualquer leitor de tela, e para quem consegue ver, só um clique, tá? Ótimo. Vídeo som. Todos. Filma. Vídeo. Selecionar. Vídeo. Botão. Vídeo. Separador. Vamos selecionar aqui vídeo separador. Foto. Gravar. 4 horas e 1 hora e 46 minutos. Meia-noite e 8. Ótimo. Selecionei aqui um vídeo de 8 minutos. Grava fotos. Todo. Vídeo. Filmagem. Todos. Navegar. Editado. Meia-noite. Próximo. Vamos clicar no botão próximo, tá bom? Vídeo som. Notificações. Ele aqui vai reproduzir o vídeo automaticamente, tá? Não selecionado. Editar. Não selecionado. Música som. Não selecionado. Música som. Aqui vocês vão procurar pelo esse botão aqui que está a dizer não selecionado música som. Este aqui. Não selecionado. Música som. Botão de opção. Quando vocês encontrarem este botão, é só dar 2 toques. Selecionar. Ótimo, agora vamos procurar por efeito, som original, locução, efeito sonoro. Ótimo, vocês vão fazer tudo isso deslizando de direita para esquerda, tá bom? Vamos encontrar aqui efeitos sonoros. Vamos clicar aqui. E em seguida, vamos fazer o seguinte. Efeito sonoro, detectado, ícone reproduzir, botão. Para o aplicativo saber em que parte você quer adicionar o efeito sonoro, você deve reproduzir, e quando chegar a parte que você acha que eu devo colocar um efeito aqui, você deve pausar, tá bom? Vamos lá. Vamos dar um exemplo. Ative o sininho de notificações. Você escuta um som de notificação aí, não? Então é isso que a gente vai ensinar para vocês aqui. Olha só. Vamos clicar aqui em reproduzir. Detectado, ícone reproduzir. Meia-noite. Notificações. Ótimo. Aqui falou ative o sininho de notificações. Talvez vocês não escutaram muito bem aí, o volume está muito baixo. Aqui vamos escolher um som de notificação, tá bom? Detectado, ícone adicionar. Vamos clicar nesse botão aqui onde diz adicionar, tá bom? Agora vamos procurar o som de notificação que a gente quer. Plateia rindo. Botão bainha. Botão nascer. Baixo. Metralhador. Detectado. Apavorante. Botão pedir. Triste. Pedir. Toque. Nova mensagem. Corrente elétrica. Oh meu Deus. Nova mensagem. Meia-noite e 8. Encontrei o que eu quero. Nova mensagem. Vou reproduzir para vocês escutarem aqui. Ótimo. Depois de você reproduzir para saber se é esse o som que queres ou não, vai clicar nesse botão aqui. Diz botão. Mas vocês devem clicar. Quando vocês clicarem, automaticamente já vai ter adicionado onde diz ative o sininho de notificações, tá bom? Assim já está. Os mesmos passos vocês vão seguir para deixa aquele like, por exemplo, se você diz isso, deixa aquele like. Você vai procurar o som que você quer. Em primeiro, lembrando que tem que pausar, né? Depois vai procurar o som que você quer, do mesmo passo que eu dei aqui. Em seguida, vai clicar onde diz botão, né? Muito cuidado, pessoal, com o talkback. Depois de vocês clicarem onde diz adicionar, neste caso, vocês escutaram que a primeira vez, antes de adicionar este som de notificação, ele diz adicionar, mas agora vai dizer eliminar, olhem só. Navegar para efeito feito 100% e original 100%. Ah, eu tinha me esquecido. Aqui vai aparecer, né, o volume dos dois, do vídeo e do efeito, tá bom? Vocês podem escolher aqui, eu vou deixar esse efeito em 30%. 50%. O primeiro 100% que vocês vão escutar é o som, ou seja, o volume do vídeo. O segundo é
do efeito, tá bom? Vocês podem reduzir, podem deixar assim se quiserem também. 30%. 30%. Ótimo. Detetado, meia-noite e 13. Agora vamos procurar por... Detetado, ícone eliminar, botão. Escutaram? Agora está a dizer eliminar, mas antes disse adicionar, tá bom? Então vocês não podem se enganar com isso. Cliquem aqui, neste caso, onde diz eliminar, e depois vão dar aqueles passos também, né? Olha só. Meia-noite, detetado, ícone reproduzir. If original sound. Feito, botão. Detetado, ícone reproduzir. Feito, botão. Então, pessoal, essa foi a dica para hoje. Eu vou recapitular tudo aqui bem rápido. Você vai entrar no Video Show, vai procurar o botão de editar vídeo. Em seguida vai selecionar temas, música e tema nesse caso. Em seguida vai procurar pelo botão efeitos sonoros. Depois disso vai reproduzir o vídeo. E depois disso vai clicar em adicionar. Na primeira vez diz adicionar, na segunda diz eliminar, tá bom? E vai escolher o som de notificação que queres, vai adicionar aí, onde